Havendo um número legal, invocando a Deus pela grandeza da pátria, a paz entre os homens, dou por aberta a presente sessão extraordinária de encerramento do segundo período ordinário de sessões da segunda sessão legislativa da nona legislatura. Convido o nobre vereador César Maia para que proceda à leitura da ata da sessão anterior. Ata da 109ª sessão ordinária, em 11 de dezembro de 2014, presidência dos senhores vereadores Jorge Felipe, presidente Laura Carneiro, segundo suplente, tio Carlos e Leomar Coelho, ambos a convite. Às 14 horas, com a presença dos senhores vereadores Luiz Carlos Ramos, doutor Eduardo Moura, Paulo Messina, Laura Carneiro, Carlos Caiado, Raimon, Eliomar Coelho, César Maia, Elton Babu, Paulo Pinheiro, doutor Gilberto e tio Carlos, 12, assume a presidência o senhor vereador tio Carlos, a convite. Encerra-se a sessão às 16 horas e 57 minutos. Lida e aprovada a ata, passamos à ordem do dia. Encontra-se à disposição dos senhores vereadores para consulta a redação final da seguinte matéria. Projeto de lei complementar 21A de 2013, de autoria dos senhores vereadores César Maia e Carlos Caiado, que isenta o servidor público municipal concursado do cumprimento do estágio probatório no que diz respeito à segunda matrícula. Caso não sofra emenda de redação, será considerada aprovada a matéria e irá autógrafo nos termos do artigo 249, parágrafo 1º do Regimento Interno. A sessão será suspensa por 5 minutos, a fim de possibilitar aos seus vereadores o exame da matéria anunciada. A sessão está suspensa por 5 minutos. Está reaberta a sessão. Não tendo sofrido emendas de redação, a presidência declara que a redação final do projeto de lei complementar 21A de 2013, de autoria dos nobres vereadores César Maia e Carlos Caiado, está aprovada e irá a autógrafos nos termos regimentais. Não havendo nenhum vereador que... Perdão. Com a palavra... O nobre vereador... Vereadora, não é sobre a matéria. Perdão, eu queria, assim que couber, fazer um comunicado de liderança. Vossa Excelência tem a palavra. O nosso mandato, há 6 anos já faz nas escadarias da Câmara, uma celebração de Natal. Essa celebração de Natal, todo mês de dezembro, desde 2009 nós a fazemos, e ela reúne as pessoas que passam pela Cinelândia, reúne homens e mulheres que vivem nas ruas, pessoal do comércio ambulante, professores, e todas as pessoas que quiserem, de fato, participar conosco. E, vez por outra, temos a alegria de ter conosco o coral da Câmara Municipal, como teremos hoje. Então, eu quero usar desse momento para fazer um convite à senhora vereadora, aos outros vereadores presentes, aos que estão aqui no plenário da Câmara e aos que estão nos escutando, para que participem conosco. Daqui a pouquinho, às 15 horas, 15h30, começaremos com a apresentação do coral da Câmara Municipal, depois também com recitação de poemas, teremos também o projeto de balé clássico
da coreógrafa e bailarina Rita Serpa, que é ali da comunidade, nas cercanias da Penha, comunidade do Alemão. Então, teremos aqui do lado de fora. E depois, ao final, teremos uma partilha de frutas brasileiríssimas, né, como a banana, a laranja, que as pessoas se cotizam e fazem ali na frente da Câmara. Então, estão todos convidados a participar conosco dessa celebração de Natal. Daqui a pouquinho, será um prazer tê-los conosco. Muito obrigado, senhora presidenta. Muito obrigada, vereador Raimundo. Não seria diferente, como é um sucesso todos os anos. Não havendo nenhum outro vereador que deseje fazer uso da palavra, a presidência irá proceder à leitura do ofício encaminhado pela Secretaria-Geral da Mesa concernente ao relatório das atividades legislativas. Excelente senhor presidente, comunicamos a Vossa Excelência, cumprindo as determinações contidas no Decreto Legislativo número 26, de 24 de junho de 1991, que o relatório das atividades legislativas dos senhores vereadores da Câmara Municipal, referente à segunda sessão legislativa da nona legislatura, já está sendo processado pelo setor de companhia Secretaria-Geral da Mesa Diretora, e tão logo seja concluído, encaminharemos a Vossa Excelência a fim de dar cumprimento ao disposto no artigo 31, inciso 12 do Regimento Interno. Na oportunidade, gostaria de destacar o profissionalismo, o empenho e a dedicação dos servidores da Secretaria-Geral da Mesa Diretora e das Diretorias de Processamento Legislativo, de Comissões de Apoio Legislativo, com eficiência e afinco, ajudaram a engrandecer o corpo de servidores da Câmara Municipal. Renovo mais uma vez, protesto, estima e distinta consideração, respeitosamente, Tânia Maria Martinez de Almeida, secretária-geral da mesa diretora. Passamos essa fase, convido os nobres vereadores César Maia e Renato Cinco para arriarem a bandeira nacional, e os vereadores Raimon e João Mendes para arriarem a bandeira do município do Rio de Janeiro ao som do hino nacional. Enquanto os vereadores se dirigem à mesa, eu gostaria de, em nome da mesa diretora, agradecer a todos os servidores, a todos os vereadores, por esse período legislativo, tendo a certeza de que recomeçaremos em janeiro também um grande trabalho. Desejamos ainda a todos os servidores da casa e aos vereadores, suas famílias, um Natal maravilhoso, um início de ano novo também cheio de glórias e, com certeza, com a bênção de Deus. Nobre vereador César Maia, vereador 5, já se encontram presentes. Nobre vereador João Mendes. E nobre vereador Raimon. Tira essas cadeirinhas. Cadê Raimon? Vereador Raimon também. O hino nacional, por favor. Thank you.
presidência suspenderá a sessão, aguardando a confecção da ata desta sessão, que já está sendo processada. Está suspensa a sessão. Está reaberta a sessão. Convido a nova vereadora Tânia Bastos para proceder à leitura da última ata da sessão, da segunda sessão legislativa da nona legislatura. Ata da 26ª sessão extraordinária, em 15 de dezembro de 2014. Presidência da senhora vereadora Laura Carneiro, segundo suplente. Às 14 horas, com a presença dos senhores vereadores Jorge Felipe, Laura Carneiro, Paulo Messina, Paulo Pinheiro, Tio Carlos, César Maia, João Mendes de Jesus, João Cabral, Renato Cinco, Marcelino de Almeida e Eduardão. Assume a presidência a senhora vereadora Laura Carneiro, segunda suplente, e ocupa o lugar de secretário o senhor vereador César Maia, a convite. A presidência convida os nobres vereadores César Maia e Renato Cinco, João Mendes de Jesus e Raimon, a arriarem as bandeiras nacional e do município do Rio de Janeiro ao som do hino nacional. Lida e aprovada a ata, resta-nos convocar para dia 2 de janeiro de 2015, às 14 horas, sessão extraordinária para eleição dos membros que comporão a mesa diretora para o biênio 2015-2016. Está encerrado o segundo período ordinário de sessões da segunda sessão legislativa da nona legislatura. Feliz Natal para todos.